Eu nasci 23 de maio de 1966 em Ijuí. Ijuí é uma cidade no interior do Rio Grande do Sul, no noroeste do Rio Grande do Sul. E eu sou jornalista, eu sou repórter, né? E aí, nos anos 2000, em 2005, eu fiz o meu primeiro documentário. Então, a partir de uma história que eu não consegui fala, fazer uma reportagem, e aí eu comecei a tentar entender como é que era escrever com imagens. Então, agora eu estou fazendo meu terceiro documentário. E, Em 2011, eu publiquei o meu primeiro livro de ficção, né, meu primeiro romance, Uma Duas. Também a partir de uma necessidade de, de encontrar uma outra voz que desse conta de outros desejos, de outras angústias que a reportagem já não dava conta. Em geral, eu me pergunto assim, qual é a diferença de escrever reportagem, de escrever ficção? A reportagem eu sempre senti sempre descrevi senti descrevi o processo da reportagem como uma um movimento um movimento muito profundo, né? Porque sempre se diz e eu acredito nisso, né? De que a reportagem se faz na rua e na rua concreta. É, então esse movimento de atravessar a rua de si mesmo, né? Esse é o movimento da reportagem. Primeiro tem que atravessar a rua de si mesmo. O que é atravessar a rua de si mesmo? É tu fazer essa, esse ato grande e bem complicado que te exige muito de se despedir de si para vestir o outro. Né? Tu, tu te desabita, né? te desabita, tu te, te, te despe das tuas visões de mundo, dos teus julgamentos, das tuas crenças, para ir em direção ao outro mais vazia possível e ser preenchida por essa outra experiência de ser e de estar no mundo, que é a experiência do outro. E na ficção, eu descobri que, o, que esse movimento ele existe também só que ele é um movimento na direção oposta, né? Tu precisa se deixar possuir pelos outros que vivem nos teus abismos, né? Pelos outros, se deixar possuir pelos outros de si. Então, uh, eu sempre gostei muito de, de Aqueles documentários da National Geographic, especialmente de fundo de oceano, e os meus preferidos é quando aquelas profundezas abissais, né? naquela escuridão onde vivem aqueles peixes brancos e fantasmagóricos que são os peixes cegos. Então eu acho que a ficção ela se faz nessas profundezas abissais dentro da gente, lá onde moram os peixes cegos. É difícil dizer quando é que começa um romance. A minha sensação sempre é que eu escrevo primeiro dentro de mim. E uma, duas, ele vem de uma experiência. Quer dizer, como é que eu me torno uma ficcionista? Eu trabalhei de 2008 até 2010 com a questão da morte na reportagem né? não a morte que, em geral, as pessoas. Que, em geral a imprensa cobre né? que é a morte violenta, a morte por acidente de trânsito, por bala perdida, por assassinato, por terremoto, por catástrofes. Uh, mas eu queria contar e mergulhar na morte que é a morte silenciada né? na, na nossa época história, né? a morte que. Que o historiador francês Philippe Harrier falava que era a morte envergonhada que se passa dentro dos hospitais, porque essa é a morte da maioria, né? Essa morte é silenciada, não tem espaço para ela, porque a maioria de nós vai morrer por doença e por velhice. Então eu passei dois anos trabalhando com isso, em várias reportagens, e numa delas eu acompanhei os. Nos últimos 115 dias de uma mulher com câncer incurável. Durante esse processo, né, a questão da morte ela serve para a gente pensar sobre a vida. Né? Quando a gente cala a morte por medo, seja pelo que for, a gente perde uma grande chance de pensar sobre a vida. E ao fazer isso, eu fiz essa busca né, e, e eu fiquei muito profundamente perturbada por, por ela e por uma questão do tempo. Né? essa mulher que eu a Ilse, a Ilse de Oliveira Souza que acompanhei durante 115 dias na nosso primeiro encontro ela disse uma frase que teve um grande impacto sobre mim que é quando eu tive tempo eu descobri que o meu tempo tinha acabado porque quando ela descobriu o câncer dela né? doença cujo nome ela jamais pronunciou em 115 dias ela tava ela achava que estava vivendo o melhor momento da vida dela aquele momento tão adiado né? depois da aposentadoria depois da casa quitada depois dos filhos criados então ela ia viver suas aventuras então ela está começando a viver suas aventuras e descobriu que a hora na hora de ter tempo não tinha mais tempo bom então só para uh, é, é, esse é o pré assim o pré é para dizer que nesse momento eu vivi várias experiências eu vivi muitas mortes eu testemunhei muitos mortos Muitos atos de morrer. E esse testemunho se somou a algo que já vinha de muito tempo dentro de mim, que era uma inquietação de que há certas realidades que só a ficção suporta. Quer dizer, há certas realidades que precisam ser inventadas para poderem ser contadas. Havia coisas que eu precisava contar que a reportagem não dava conta, né? que eu precisava criar uma outra voz e aí essa necessidade que é muito profunda ela se tornou uma perturbação na minha vida quando a gente sente algo tão forte isso fica muito perturbador e eu tenho uma experiência muito uh, visceral com a vida com, a, com o meu corpo tudo para mim é muito literal tudo eu sinto muito no corpo então começou a ficar difícil e aí esse, eu acredito que esse romance ele, ele saia dessa ele venha ele, é algo que emerge dessa experiência toda assim era, era, é um, era minha necessidade de criar essa outra voz e contar o que eu conto no meu romance né que é, meu romance é, é a história de uma relação entre uma filha Laura e uma mãe Maria Lúcia. Ou como uma filha se arranca do corpo da mãe, né? porque para uma filha, como a gente sabe, é preciso mais de um parto. Eu vou ler o capítulo 19, que a narradora é a Laura e ela narra na primeira pessoa. Isso é mais ou menos no meio do livro um pouquinho antes da metade. Ela me roubou as palavras da minha mãe. Sinto sua presença em tudo, na minha pele, no cheiro do meu corpo, no corpo das letras que escrevi. E por isso as palavras são menos minhas. E o indizível agora se tornou não mais uma busca pelo que está fora das palavras, mas uma impotência. Ela me faz querer arrancar lascas da parede com as unhas, e é o que eu tento fazer até rolar no chão numa bola de dor. Como os tatuzinhos da minha infância que eu espetava com graveto para vê-los fechar em si mesmos. Ficava horas diante da minha vítima no quintal e ela não se abria. Uma unha minha destruiria seu mundo inteiro e apenas uma vez eu fiz. Crack. E não havia mais nada lá. Era assim que a vida acabava num crack. E aquilo foi mais aterrorizante do que os filmes de terror que mais tarde ouviria um após outro para tentar sentir um medo que não me ameaçasse. Minhas unhas machucadas não me pacificam, mas me tentam. O desejo de me cortar é tão imperativo quanto um dia foi de fazer xixi. Eu posso resistir por algum tempo, mas não o tempo todo. Meu sangue derramado é minha droga, bizarra e tóxica para os outros. Para mim, não. É vida. Estou tentando me salvar, ainda que tenha de cortar as próprias cicatrizes, se já não houver mais carne ainda não aberta. E um dia terei uma nova pele, um corpo inteiramente recortado por mim. Mas o que está lá dentro, o que está lá dentro eu sei, vai ter sempre cheiro de sabão. Em vez do canivete, eu pego uma caneta e roubo uma pilha de folhas de ofício da impressora. Dessa vez preciso ferir o papel com a ponta dura da caneta. Não é possível digitar palavras que não viram corpo no mundo virtual e, portanto, sem fronteiras. Eu preciso muito de fronteiras e nunca entendi aqueles jargões publicitários de uma vida sem limites. Para mim, a liberdade sempre esteve ligada à capacidade de erguer muros cada vez mais altos. No dia em que abri o primeiro sorriso na minha barriga, logo depois do prazer vitorioso do corte, iniciou em mim uma dor excruciante. Como se alguém enfiasse duas mãos grandes dentro do meu corpo e abrisse com elas as minhas costelas. Achei que sairia de mim um bebê. Uma irmã gêmea e monstruosa, como numa história que ouvi um colega contar uma vez numa roda de crianças, alta suficiente para eu escutar do canto onde me escondia no recreio. Uma prima de uma tia descobrir um feto ao fazer uma cirurgia de apêndice. Uma irmã gêmea, segundo o médico, que não tinha se desenvolvido e ali restara até aquele dia. O feto tinha até dentes, o garoto contava para as crianças que não dormiriam naquela noite. Eu, pelo menos, não dormi. Agora era eu que paria um monstro e não queria. Era menos assustador se continuasse dentro. Dentro, minha mãe não saberia. Me encolhi no chão, envolvida em mim mesma como um tatu bola, temendo o creque de dentro para fora de um pé intimamente desconhecido. Enquanto mantinha o maxilar travado, porque não me revelaria a minha mãe. Eu uivava no interior de mim e o eco reverberando na minha cavidade torácica me apavorava tanto quanto a dor, porque não soava eu. Durou a noite inteira, as mãos me abrindo, e eu sem entender por que não me arrebentavam de uma vez, mas sem querer que a coisa saísse. Será que não havia um jeito de enfiá-la de volta para dentro como um segredo para sempre meu? Eu abraçava minha barriga porque pensava que um monstro sairia por ali e o sorriso se escancarava. Começou ali. Como tudo em mim, meu corpo aberto por uma literalidade, a faca. Mas o que sairia dali, agora que já estava feito, eu desejava e temia. A outra filha que eu escondia e que minha mãe aspirava com seu faro de bicho. Se eu entregasse essa outra, será que ela me deixaria viver fora dela? Em algum momento dormi de exaustão. Quando acordei, ainda doía, mas menos. E o sangue escorria do vão das minhas pernas. Procurei minha gêmea no chão do quarto, mas só havia aquele sangue grosso, quase negro. Enfiei os dedos e, como um animal, cheirei e lambi. E era quente e tinha um gosto diferente do meu. Nesse instante, minha mãe abriu a porta e me viu no chão com os dedos encarnados. Eu matei sua outra filha. De novo eu queria dizer: sua filha boa, o monstro sou eu. Mas tive medo de falar. Seu olhar desceu pelo meu corpo, estancou nas minhas pernas. Ela abriu a boca, não num sorriso, mas num esgar. E disse: então você agora é uma mulher. O parto, afinal, era o meu. Eu gosto de trabalhar, de começo de escrever de madrugada, então eu durmo cedo. E a minha rotina nessa época, eu comecei primeiro. Porque essa escrita do meu romance coincidiu também com a minha saída, de certa forma, do mundo do emprego, né? eu sair das redações, que é uma outra mudança que eu fiz junto, e em parte também para dar, dar voz a essa voz. Então, eu, a gente passa a vida inteira, ou tu cumprindo os horários do colégio, ou cumprindo os horários do teu emprego. E eu não sabia qual era o meu horário, eu tive que descobrir. Então coincidiu também que eu não sabia que horas eu acordava e que horas eu dormia. Então eu comecei a acordar às duas e meia da manhã. E, e aí eu comecei a escrever, eu, li, eu escrevi livros às duas e meia da manhã, depois passou para as quatro. Até hoje, mais ou menos, eu acordo às cinco e começo a escrever às cinco, às vezes acordo às seis. E o romance é escrito nessa da madrugada durante a manhã. Eu tinha... eu escrevia e à tarde eu ia fazer as outras coisas que eu fazia.